Olha só, pessoal. Olha as coisas aqui. Aqui na Caatinga é ótimo para se fazer fogo. Esse fungo, essa espécie de fungozinho aqui, ó, é uma melhor do que querosene para pegar fogo e diesel e gasolina. Olha uma bomba. Olha a outra. Isso é uma verdadeira mecha de fogo que, na falta de gravetos pequenos, ó, no mato você encontra o suficiente para fazer um fogo, uma verdadeira fagulha aí, ó. Muito bom. Para quem não conhece, eu chamo de fungo, né? Mas deve ser uma plantazinha. Vou demonstrar para vocês agora como ele pega fogo fácil. Muito fácil. Já pegou. Olha. E rápido. Não precisa de muita coisa, ó. E agora é claro que se você não botar seu condimentozinho, ele vai-se embora bem ligeirinho, né? Mas que ele é uma ótima mecha para dar início a um fogo. É, viu? Com certeza. Olha, pessoal, uma ótima mecha de fogo. Melhor do que parafina, algodão, cama de ar. Não tem melhor do que esse líquen ou fungo, sei lá. Eu sei que isso aqui nasce nas árvores aqui na Caatinga. E ele é ótimo condutor de fogo. Viu? Uma simples fagulha e ele dá início a tudo. Não precisa nem se arriscar muito. Preste atenção. Já é. Já pegou, né? E ele depois que pega, ele fica se derretendo como se fosse um tipo de plástico. E já... Solta uma fumaça amarela. Uma fumaça amarela, uma pólvora. Parece até que é aquele que é enxofre, né? Ele vai se derretendo. Muito